35, tá tanto ainda. Destes. Parado está. Finished one, boss. Moving out. Como é que estão minhas tropas aqui? E só dois? Buildings are getting fogged up. Onde é que isto está? Ali. Fiz. We're being attacked. Vem por aqui. O Bonnie que me faltam, também esses também, saltitantes, o Annie, anyone. Última torre. Abre um. Estou ficando lá, mas não acontece nada. Vem de cima. Finished one, boss.
aboard the trapper. Fiz um repair kit. Se senta. Nunca passou. Isto é muito útil, esta. Faz muitos danos, mas... Peguei um! Vinte e nove, nove. Ixi, estou tramado com este. Como é que está a minha população?
Tem um daqueles. Existe um mutante pixel. Mais um que eu apanhei, quem é este? Um deste com 6, fixe, bom trabalho! Novo para aqui. Quanto só que eu tenho destes? Let's get it moving. 6, ok. Quero 2 destes. Quero 2 destes. Um deste. Deste. Onde é que está? Em cima. Rolling out, yeah? On the way! Está? Rolling out, yeah? Good to go. Well done. Morreram todos. Minha arma de gelo. Sim, de fazer agora uma. Get it moving. Um shortcut para isto. Ok.
finished one, boss. Do sossego. Upgrade. Isso. Assim quanto mais um ninho. Dois ninhos. E vem estes dois ninhos. E minhas minas. Particle reactor is being constructed. Hey, construo aquilo. Sabe como é que ele é? Onde é que tu estás? Good to go.